Um recurso especial que pedia a regulamentação de obras em Braille vai ser julgado pelo Supremo Tribunal Federal. A decisão é do Superior Tribunal de Justiça. O Ministério Público Federal entrou com uma ação para que a União baixe regulamento que obriga as editoras a publicar uma cota de todas as obras em braille, de acordo com a Lei 4.169 de 1962. A ideia é aumentar o acesso de pessoas com deficiência visual às publicações. O Tribunal Regional Federal da Terceira Região afirmou que o pedido das cotas em braille viola o artigo 5, inciso 2 da Constituição. Além disso, desrespeitaria os princípios constitucionais da ordem econômica e da livre concorrência. Ao analisar o caso no STJ, o relator ministro Herman Benjamin reconheceu que o recurso não poderia ser julgado pelo STJ, já que a competência para decidir questões constitucionais é exclusiva do STF.